Não, acho que estou feliz, já tá pronto para começar com meus companheiros e não vejo a hora de treinar já novamente, porque faz tempo que não treino assim com eles. E nada, estou feliz por voltar ao trabalho e bem fisicamente. Estar no Benfica desde sempre, chegou o momento de estar na pré-época com a equipa profissional do Benfica. Como é que é chegar a este patamar e arrancar esta nova fase da sua vida? Estou muito feliz, era uma coisa que aguardava há muito tempo. É um sonho concretizado, aquilo que estou a poder viver agora. E agora é aproveitar ao máximo, desfrutar e treinar todos os dias com uma ambição muito grande. Tiago, é um dos mais novos que está neste início de pré-temporada. Está à espera de ficar no plantel principal, tem essa promessa? Como é que está a ver esse, também esse aspecto? Eu vou fazer o meu trabalho, como tenho feito ao longo dos últimos 10 anos, 14 anos que estou aqui nesta casa. E o que acontecer, acontecerá. Não estou muito preocupado com isso, apenas treinar e fazer o que melhor sei. Tiago, há muitos jogadores que têm feito a transição para a equipa principal e que se têm conseguido afirmar. Olha de alguma forma para esses exemplos como jogadores que lhe dão essa margem para ter essa esperança de que efetivamente também pode ter a sua oportunidade. São excelentes jogadores os que vingaram na primeira equipa do Benfica, vindos da formação. São um exemplo para mim, para todos nós que vimos da formação e que chegamos agora. Temos a possibilidade de fazer a pré-época com a equipa principal e eles fizeram o caminho deles, nós estamos agora a começar a fazer o nosso, apenas isso. E Gabriel, e como é que vê a chegada também dos jogadores mais novos, como é que estão a ser integrados com vocês que têm mais experiência? Não, eu vejo de uma forma positiva, a qualidade deles, a gente não precisa entrar em questão, a gente sabe da força da formação do Benfica e nada. Eu acredito que a integração deles a gente vai fazer com que seja o melhor possível, ajudar eles, para deixar eles bem, bem à vontade. E nada, acredito que eles venham aqui com a mentalidade de ajudar e mostrar o trabalho deles. Gabriel, o que é que o Raul então mais pode acrescentar a esta equipe? Olha, eu não posso falar muito, porque não joguei com ele, se eu não me engano. Joguei contra ele uma vez, há 4 anos atrás, ou 3 anos atrás, mais ou menos. E não posso falar muito dele. Não tenho nada a falar, mas sem dúvida, se vier, vai ser para ajudar-nos. Tiago, imaginemos que isto era uma entrevista de emprego. Que características é que identificaria em si para convencer, neste caso, Bruno Lage, a apostar em si? Penso que sou um jogador que gosta por ter a bola, de fazer a equipa jogar, de ajudar a equipa a criar oportunidades, mas o Mister já me conhece, trabalhei com ele 6 meses na última época e certeza que conhece, sabe o meu valor e o que posso dar à equipa. Gabriel, o ano passado o Benfica fez uma corrida atrás para a frente, atrás do Porto, para chegar a ser campeão. Considera que este ano, com o Bruno Lage a começar de início, o Benfica é o principal favorito ao campeonato? Sendo o atual campeão, eu acho que a gente já começa com uma certa pressão, digamos assim, que é normal. E acredito que sim, ele começando já desde da pré-época com a equipe, sem dúvida isso é positivo e é bem melhor para uma pessoa começar assim com o time já desde o começo. Sem dúvida vai ser bem melhor. Mas o Benfica é o principal candidato ao título? Sim, sim. Gabriel, já agora pergunto-lhe se dentro dos seus objetivos individuais para esta temporada está a seleção portuguesa. Olha, eu prefiro pensar a curto prazo. Prefiro pensar em fazer bem meu trabalho aqui no Benfica e se vier essa situação na seleção portuguesa vai ser sempre de muita felicidade. Mas primeiro eu prefiro pensar aqui no Benfica, fazer meu trabalho bem feito. E se for reconhecido na seleção portuguesa, melhor ainda. Se tiver uma chamada da seleção brasileira, não pondera? Como? Se tiver uma chamada da seleção brasileira, pondera de alguma forma jogar pelo Brasil também? Bom. Está dividido nesse ponto, como é que fica? Se isso acontecer,
vai ser porque eu vou estar fazendo um excelente trabalho. Então, vamos esperar, se isso acontecer, a gente vê no momento certo. Gabriel, ano passado o Jonas chegou um bocadinho a Portugal a pensar em final de carreira. O que é que o Benfica perde? O que é que o grupo perde também com o Jonas a pendurar as botas? Olha, eu tô esperando a notícia oficial, né? Não posso me antecipar nem nada, mas se caso isso acontecer, claro que ele é um jogador de muita qualidade, isso é indiscutível que vai ser uma perda, não só dentro de campo, mas como fora também, como pessoa, dentro do balneário. Mas é isso, que seja feita a vontade dele e que seja melhor para ele, sem dúvida. Se Jonas sair mais João Félix, que tudo indica vai também sair, não há um grande rombo na frente de ataque do Benfica, dois jogadores que ano passado jogaram muito? Bom, isso aí vamos deixar para os mais de cima. Eu estou aqui fazendo meu trabalho, não tenho muito o que falar sobre isso. Acho que se isso acontecer, claro que tecnicamente a gente tem duas grandes perdas, mas no futebol isso não é a primeira vez que acontece, então tenho certeza que existem pessoas preparadas para isso. Gabriela, esta temporada que passou, acabou por perder alguma parte da temporada porque estava lesionado. Entretanto, alguns colegas seus acabaram por ganhar a posição e jogar muito. Acha que vai ser mais difícil este ano garantir o lugar como titular? Graças a Deus que eles me substituíram bem, senão o final não teria sido o mesmo. Mas, não, acho que agora, retomando o trabalho, vai ser de coisa natural, de uma situação natural, cada um buscando mais minutos e mais espaço dentro dos 11. E isso é normal, não tem problema nenhum. Tiago, há bocado estávamos a falar do João Félix, vendo como um exemplo. Sim, é um exemplo, é mais um produto da formação do Benfica, um dos muitos produtos que têm saído daqui da Academia do Seixal e, claro, é um exemplo para mim e para todos nós que estamos agora a chegar aqui acima. Pode ser o mais novo nesta equipa, neste arranque de pré-época, mas é provavelmente o que tem mais anos de casa. Esse pode ser também um ponto forte para este estágio de pré-época? Sim, tenho muitos anos, passo muitos anos a vestir a mesma camisola. É uma equipa, o Benfica é um clube que eu sempre adorei, que eu sempre admirei, sempre fui ao estádio com o meu pai, e agora poder estar aqui e fazer parte é uma sensação incrível. Tiago, olhando para o que aconteceu ano passado e com a aposta do Bruno Lage em muitos jogadores da formação, também vocês, aqueles que são chamados agora para a época, sentem-se mais motivados para mostrar o trabalho e com aquela sensação que podem ser a aposta do Bruno Lage? Nós estaríamos motivados de qualquer das maneiras, tendo o míster Bruno Lage apostado ou não nos jogadores que subiram à equipa principal por volta de janeiro. Claro que estaríamos sempre motivados por fazer parte da equipa principal e ele apostando nos jovens jogadores como fez, claro que para nós é muito bom e vamos fazer o nosso trabalho e esperar que tudo corra bem.